Estás preparado para mais emoções? Quê? Todas as minhas novas amigas vão lá estar. Mais surpresas. Quê? Mais sonhos. Deus, parece que estás a voar. Mais sensações. Oh! Mais aventura. Oh! Adoro a minha vida nova. Mais descobrimento. Isto é ouro. Mais mistérios. Estás preparado? Não, do que estamos à espera? Ah! Os Green na Cidade Grande. De segunda à sexta, às 2:30, no Disney Channel.